Boa tarde a todos, bem-vindos a mais uma prática de Yoga do Capo. É uma mudança enorme de temperatura da semana passada para agora, né? Semana passada nós trabalhamos bastante articulação, mas do frio. Hoje o calor, então nós vamos trabalhar bastante a parte de circulação, a circulatória e também fortalecimento muscular um pouco, porque a gente precisa ter os músculos fortes, né, para poder ter os movimentos de caminhada, de sentar e levantar, certo? Então vamos começar a nossa prática lá com as pernas para cima, no seu apoio. Não precisa encostar o quadril na parede, se for parede ou no sofá, simplesmente as pernas para cima, relaxadas, lembrando de deixar algumas almofadas sempre perto, caso você precise das almofadas para se apoiar, para se acomodar. Pode colocar debaixo da cabeça agora uma almofada. Com as palmas para cima, mãos ao lado do seu quadril, olhos fechados. Venho buscando um centramento, procurando suavizar todo o seu corpo. Sentindo a suavidade nas suas pernas, no quadril, em contato com o chão, bem relaxado. Suavize suas costas, os ombros, braços, a cabeça. Perceba o ar que entra pelas suas narinas, percorre todo o corpo, cada canto, cada parte, trazendo energia e vida. E esse mesmo ar, depois de aquecido, retorna para o universo, levando um pouquinho do seu calor com ele. E com atenção e foco na respiração, nós vamos respirar em quatro tempos. Tanto na inspiração quanto na expiração. Então, vamos inspirar em um tempo. Depois dos pulmões cheios, nós expiramos em três tempos. Expira, pausa, expira, pausa, expira, terminando de esvaziar os pulmões. Inspira em um tempo. E com os pulmões cheios, começamos a expirar em três tempos. Expira, pausa, expira, pausa, expira, soltando o restinho do ar dos pulmões. Continuem assim, com uma inspiração bem profunda e uma expiração de três tempos. E usem essa respiração de quatro tempos para relaxar cada vez mais o seu corpo. Aproveitem as expirações para afastar o cansaço do dia, para fazer este momento especial para você, o momento em que você é a sua prioridade. Continuamos respirando, relaxando e desacelerando. Continuamos respirando, uma inspiração e uma expiração em três tempos.
Vamos devagarzinho trazer as mãos debaixo da cabeça, entrelaçar os dedos e deixar os cotovelos descerem para as laterais. E afastar as pernas numa média ou grande abertura, conforme o espaço que você tem. E trocamos então. A inspiração nós vamos fazer em três tempos. Inspira, pausa, inspira, pausa, inspira. Acabando de encher os pulmões. E a expiração em um único tempo, bem longo. Expiramos. Inspira novamente. Pausa, inspira. Pausa, inspira. Enchendo os pulmões e expiramos em um único tempo. Continue assim, nesse ritmo respiratório. Usando as suas expirações para soltar cada vez mais o corpo, acalmar a mente, para descansar. Quem não consegue, não pode hoje trazer as mãos debaixo da cabeça, simplesmente afaste mais os braços, deixando as palmas para cima. Sempre lembrando que podemos adaptar qualquer prática do yoga terapêutico para a sua necessidade, para a maneira como o nosso corpo se apresenta no momento. Então, sempre adaptando, mas sempre incentivando o corpo a seguir na direção dos movimentos. Mais uma respiração nesse sentido. E voltamos com a respiração normal, tranquila, uma respiração fluida que te acompanhe durante toda a sua prática. Vamos então dobrar os joelhos, pisar na parede, ó. Os pés, calcanhares, eles ficam na altura dos seus joelhos, se possível. Desce mais os pés, alinhando bem os seus joelhos com os calcanhares. E os dedos dos pés, eles viram para fora. Deixa descer. Sente bem o contato dos dedos dos seus pés lá com a parede, com seu apoio. Então, vamos ativar o pé direito, ativar o pé, tirar a ponta dos dedos do pé da parede. E na inspiração, esticar a perna para a lateral, numa grande abertura. O pé ativo, a perna esticada, o calcanhar está apoiado na parede. Mas a gente leva o calcanhar cada vez mais para longe. Então, vamos girar a perna e o pé para dentro. Perna esticada, pé ativo. Giramos tanto a perna quanto o pé, levando a parte interna do seu pé ali na direção da parede. Se sentir muito forte o movimento, diminui um pouquinho a abertura das pernas, o ângulo. E giramos a perna, o pé para fora, gira,
Levando agora a parte externa do seu pé lá para a parede. E gira o pé, a perna para dentro. Dobrando o joelho direito, pisamos na parede com o pé virado para fora, alinhando lá o seu calcanhar e o seu joelho. Então, vamos ativar o pé esquerdo e na inspiração. Esticar a perna esquerda para a lateral, também numa média ou grande abertura. Uma abertura que você consiga ficar. E mantendo a perna esticada, o calcanhar cada vez mais para longe, vamos girar a perna e o pé para dentro. O pé fica ativo. Os dedos do pé, eles apontam para o rosto, mas giramos a perna e o pé, levando a parte interna do seu pé lá para a parede. E girou a perna e o pé para fora. Levamos agora a parte externa do pé para a parede. E giramos a perna e o pé para dentro. Dobrou o joelho esquerdo, pisa lá na parede. Vamos então subir as pernas esticadas com os pés ativos e juntar as pernas e os pés lá no alto, calcanhares na parede ou no seu apoio. E com os pés ativos, trazemos os braços bem do ladinho do seu quadril com as palmas para baixo, devagar o movimento. Então, os pés ficam ativos, juntem os seus calcanhares, os dedões. E aponte os dedos dos pés para o rosto. E a partir do dedão, vamos levar os dedos do pé direito para a parede, fazendo o pé direito em ponta, o pé esquerdo continua ativo. Leve bem os dedos do seu pé direito para a parede, aprofunda o arco do pé. E trocou o pé esquerdo em ponta, o pé direito ativo. Leve os dedos do pé esquerdo para a parede. Aprofunda o arco do pé esquerdo e o pé direito tem os dedos apontados para o seu rosto. E trocou? Pé direito ativo, pé esquerdo em... Pé direito em ponta, o pé esquerdo ativo agora. Dedos do pé direito lá para a parede. E os dedinhos do pé esquerdo apontando para o rosto. Trocou. Pé esquerdo em ponta, pé direito ativo. Voltem o pé esquerdo, vamos relaxar as pernas, relaxar os pés e dobrando o joelho direito, cruzamos o tornozelo direito sobre a coxa esquerda. O ossinho do tornozelo passa da coxa. Dobra o joelho esquerdo, pisa lá na parede. Quem já está sentindo bastante atrás da coxa direita, vai colocar a mão direita em cima dos dedos do pé aqui, do pé esquerdo, a mão esquerda em cima dos dedos do pé direito, que é o pé que foi para a esquerda. Só solta o peso do braço. Quem tem espaço, entrelaça as mãos atrás da coxa direita e na expiração, puxe o joelho lá para o ombro. Se tiver espaço, vai passar as mãos pela frente na canela.
E continua trazendo o joelho para o ombro esquerdo. Respire. Se não consegue passar as mãos pela frente da canela, da perna, continue com as mãos atrás da coxa esquerda, ali puxando. Cada vez mais o joelho para o ombro, aumentando lá o estímulo atrás da sua perna direita. Soltando as mãos, vamos subir a perna esquerda lá na parede, sobe a perna direita e vamos trocar o cruzar. Dobra o joelho esquerdo, cruza o tornozelo esquerdo sobre a coxa direita. Dobra o joelho direito, da mesma forma, quem já sente bastante o trabalho nessa posição, atrás da perna esquerda, só coloca a mão em cima ali dos dedos do pé. Quem tem espaço, vamos abraçar a coxa direita por trás. Expirando, dobra os cotovelos, aproximando ainda mais o joelho do seu ombro direito. Se tiver mais espaço, vai levar as mãos pela frente da perna na canela e continuar trazendo. Mas não é necessário. Pode ficar com as mãos atrás da coxa, sempre trazendo mais e mais o joelho para o ombro nas expirações. Soltando a perna, mãos no chão, vamos esticar a perna direita, calcanhar na parede. Estica a perna esquerda. Agora, mantendo os pés ativos, as pernas esticadas, nós vamos tirar uma perna de cada vez da parede, contar até 10 devagar e trocar. Tira uma, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Troca de perna. Tira o calcanhar esquerdo agora da parede, o direito está lá encostado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Volta o calcanhar esquerdo, tira a direita. Contem aí, cada um com a sua contagem. Ora uma perna, ora outra, pernas alternadas, trabalhando coxas e abdômen, não é para deixar pegar lá na lombar. Se sentir a lombar, deixa os dois calcanhares na parede. Continuem trocando, ora um pé, ora o outro. E vamos dobrar os joelhos, abraçar as pernas pela frente. Na expiração, puxe as coxas para o peito, sobe a cabeça, leva a testa lá nos seus joelhos. Alonga bem o pescoço por trás, volta a cabeça, os ombros. Vamos então rolar de lado. E com cuidado, empurrar o chão e
já ficamos em quatro apoios no nosso tapete. Tirem o que vocês colocaram para poder apoiar a cabeça, quem colocou apoios. E vamos ficar em quatro apoios, então, os joelhos, eles ficam separados na largura do quadril. O peito, os peitos dos pés no chão e as mãos bem debaixo dos seus ombros. Com os dedos das mãos bem abertos. Assim. Em quatro apoios, nós vamos trabalhar agora a mobilidade da nossa coluna. Na inspiração, subimos a cabeça, levamos o umbigo para o chão, fazendo uma curva nas costas. Os iscos também sobem. Expirando, vem descendo a cabeça, levando o queixo para o peito. E agora fazemos uma curva lá para o teto, bem grande. Os isquios descem. Inspira, sobe a cabeça, leva o umbigo para o tapete e leva o olhar também lá para as sobrancelhas. Expirando, desce a cabeça. Leve o olhar para o nariz e as costas para o teto. Continue cada um com a sua respiração. Bem profundo o movimento, pois uma das posturas ou um dos trabalhos mais importantes é o que trabalha a coluna como um todo. E essa é a postura do gato, onde a gente trabalha a coluna desde a cervical até o sacro. Então, muito importante esse movimento. Braços esticados, inspira, sobe, expirando, desce. Inspira, sobe, expirando, desce. Continue. Mais um movimento, para cima e para baixo. E paramos em quatro apoios, olhando para as nossas mãos. Vamos então trazer o pé direito entre as mãos. Para quem não consegue trazer o pé sozinho, puxe lá o pé com a mão e coloque ali entre as mãos. Se o joelho não consegue ficar entre os braços, fique na ponta dos dedos, sobe um pouquinho o peito. Traga o joelho entre os seus braços. Então, na inspiração, subimos o braço esquerdo pela lateral, levando os dedos da mão até o teto. Se puder, vai olhar lá para sua mão. Se não pode olhar para a mão, olhe para a lateral só. Sem tensionar o pescoço. Inspira, expirando, volta o braço esquerdo. Vamos então subir agora na inspiração, braço direito pela lateral, levando os dedos da mão para o teto. Se puder, vai olhar para sua mão. Se tensiona muito o seu pescoço, você olha só para a lateral. Dedos da mão aberto, inspira, dá o máximo, expirando, volta o braço direito. Voltamos então o joelho direito atrás. Trazemos agora o pé esquerdo entre as mãos. As mãos, uma de cada lado do pé e o joelho bem aqui, ó, entre os seus braços. Se precisar, fique na ponta dos dedos. Então, agora começamos pela direita. Na inspiração, o braço direito sobe pela lateral, levando os dedos da mão lá para o teto. Inspira, dá o máximo, expirando, volta o braço direito. E na inspiração, sobe o braço esquerdo lá pela lateral. É o teto. Se o braço não vai até o teto, leve ele até onde ele for. Volta o braço esquerdo, vamos levar o pé esquerdo de volta lá para trás. Vamos deitar nas nossas coxas, sentando lá nos calcanhares. E as mãos lá na frente ainda, com os braços esticados, solta a cabeça. A testa na direção do chão. Respira. Devagarzinho. Vamos voltar então em quatro apoios. E em quatro apoios, nós vamos primeiro olhando para frente e subir só o braço direito lá na frente com o polegar para cima.
Respira, segura, fortalecendo ali as costas, os ombros. Volte o braço direito, mão debaixo do ombro. Então, inspira, sobe o braço esquerdo, lá na frente. Polegar para cima. Se não chegar tão alto o braço, leva onde você consegue hoje. Volta o braço esquerdo. Vamos então, ainda em quatro apoios, olhando ali para o espaço entre as suas mãos, sem tensionar o pescoço, vamos subir a perna direita lá atrás, com o pé ativo. Sobe bem a perna. Contraia o seu glúteo, contraia o seu abdômen. Não deixa sentir lá a lombar. Sem sentir a lombar, volta o joelho no chão. Voltou o joelho direito. Então, vamos subir a perna esquerda lá atrás com o pé ativo. Os dedos apontam para o chão. Os braços, eles estão esticados, sem girar muito o quadril, assim, ó. Então, ficamos retinhos no quadril e só subimos a perna. Dobrou o joelho direito, joelho no chão. Vamos então levar o quadril lá nos calcanhares e descendo dos calcanhares, vamos ficar sentados primeiro. Sentados, com as pernas cruzadas, a perna direita na frente da esquerda. Vamos separar bem os glúteos ali, a pelezinha dos glúteos, sentindo aqueles ossinhos do quadril, os isquios bem apoiados no chão. Olhando à frente, a coluna está ereta. Um movimento, ombros para cima, para trás e para baixo. E subimos os braços na altura dos ombros, pelas laterais. Abre os dedos das mãos, bem abertos. Na altura dos ombros. Isso. Quebrando nos punhos, como se a gente empurrasse uma parede de cada lado. Traga a ponta dos dedos para cima. Só a pontinha dos dedos. Voltem as mãos. Juntem a ponta dos dedos das mãos. Ainda estamos com os braços lá na altura dos ombros. Juntem a pontinha dos dedos e traga a pontinha dos dedos aqui para os antebraços. A gente faz uma conchinha ali com os dedos, ó. Ou uma coxinha, né? Ou um pião. Traga a pontinha do pião aqui para os antebraços. Vamos girar braços e mãos para cima. Continuamos trazendo a pontinha dos dedos para os antebraços. Abre os dedos das mãos. Inspirando, os braços sobem lá para o alto da cabeça. Respira, sem olhar para as mãos, olhando para frente. Os braços, eles estão na largura dos seus ombros. Então, na inspiração, leva os dedos para o teto, alonga a coluna. Expirando, só os braços descem bem na frente do seu peito, palmas para baixo. Inspira, afasta os braços para as laterais. As palmas para baixo, expirando, os braços descem, braços pesados, né? Então a gente precisa dar essa atenção para os ombros, para os braços, para eles conseguirem sustentar as estruturas dos braços. Então vamos colocar agora a mão direita lá na lateral direita, o dedo da mão, ele aponta lá para a lateral direita. O braço esquerdo fica com a palma para cima, bem ao lado do seu quadril. Então, na inspiração, nós vamos subir o braço pela lateral até lá no alto. Expirando, inclina para a sua direita, escorregando a mão direita para longe. O braço esquerdo, ele vem por cima da cabeça. Olha, o braço direito, ele não está nem esticadão, nem com o cotovelo no chão, meio termo. Deixa a sua coluna flexionar para a direita, a cabeça num ponto neutro. E também o quadril não sai do chão. Os dois lados do quadril estão bem
ancorados no chão. Expira, dá o máximo. Inspira, volta ao centro. Virou a palma esquerda para fora. Expirando, desceu o braço. Agora, a mão esquerda no chão. A mão direita com a palma para cima. Inspira, sobe. Expirando, inclina para sua esquerda, levando a mão esquerda para longe. O braço direito, ele vem por cima da cabeça, com a palma para baixo. A cabeça solta num ponto neutro. Expira, sente alongar o lado direito do seu tronco. Inspira, volta ao centro. Virou a palma direita. Expirando, desceu o braço. Então, vamos inclinar o tronco para trás. Trocar o cruzar das pernas. Ó. Agora, a perna esquerda na frente da direita. Se alinhem, se acomodem. Coluna reta. Agora, mão esquerda no chão, virada para a esquerda. Braço direito com a palma para cima. Inspira, sobe o braço direito. Expirando, inclinamos para nossa esquerda. Braço direito por cima da cabeça. Mão esquerda foi para longe. Sente alongar a lateral do seu tronco. Inspira, volta. Virou a palma para fora. Expirando, desce o braço. Vira a palma esquerda para fora. Mão direita no chão. Inspira, sobe. Bem grande. Expirando, inclina para a direita. Sente alongar o lado esquerdo do tronco agora. Inspira, retorna. Vira a palma esquerda para fora, expirando, descer o braço. Os movimentos da coluna, todos eles são muito importantes e necessários. Por isso é importante trabalhar todos eles nas aulas. Então, já fizemos lateralização, movimento. Agora nós vamos fazer uma rotação, tá? Então vamos trocar novamente as pernas, agora a direita na frente da esquerda. Ele cruzar bem quadradinho, que a gente não traz muito os pés aqui perto do quadril. A gente deixa os pés um pouquinho mais afastados, fazendo uma reta aqui, ó, bem na frente do nosso quadril. Então colocamos a mão direita em cima do joelho esquerdo, a mão esquerda, ela vai. Lá por trás, segura ou no seu quadril ou na sua cintura. Você vira, ó. Aqui a palma está para baixo, né? Passa com a palma para baixo, lá por trás e segura no seu tronco. Olhando aqui para frente ainda. Quando nós inspiramos, criamos espaço na coluna. Expirando, vem girando para sua esquerda. Puxe o seu joelho com a mão, ajudando na sua torção. Leve o ombro esquerdo para trás e o queixo. Ele acompanha o ombro, leva o queixo na direção do ombro esquerdo. Expira. Nas expirações, nós podemos aprofundar o movimento para quem tiver espaço. Expirando, damos o máximo. Inspirando, volta primeiro a cabeça, depois os ombros, por último, os braços. Muito bem, vamos novamente com as mãos ao lado do quadril, trocar ou cruzar as pernas. Agora a perna esquerda na frente da direita. Aquele cruzar bem quadradinho. A mão esquerda em cima do joelho direito. A mão direita, ó, palma para baixo. Aí passamos por trás e seguramos lá na lateral do glúteo ou do quadril. Olhando à frente, inspiramos. E na expiração, puxando o joelho, giramos o tronco para nossa direita, levando o ombro direito lá para trás. O queixo gira também na direção do ombro direito. Respira. Se tiver espaço, na expiração, aprofunda mais ainda a rotação. Expira, dá o máximo. Na inspiração, volta a cabeça. Volta os ombros. Por último, voltamos os braços. Vamos, então, esticando as pernas. Esticamos as pernas. Os pés ativos. Juntem lá os seus joelhos. Dê uma giradinha nas pernas para
para juntar os joelhos e os dedões, os calcanhares também, se possível. Quem tem o joelho mais para dentro um pouquinho, às vezes não consegue aproximar muito os pés, mas procure deixar bem alinhadinhos. A coluna ereta, estamos, vou ficar de ladinho para vocês verem. Estamos agora na postura do bastão. Quem tem muita restrição de quadril e sente muito a lombar, é importante sentar numa almofada para fazer esses movimentos, tá, gente? Para não ficar sobrecarregando muito a lombar. Então, olhando reto, vamos pela frente do peito subir os braços. Inspira. E na expiração, ó, nós vamos descendo retos, ó, levamos primeiro o umbigo, depois o peito, por último, mãos lá onde você tiver acesso, seja nos pés, na canela ou no joelho, onde você puder encostar. E solta a cabeça. Solta a cabeça, respira. Nem que você desça só um pouquinho aqui. Mas procure ficar com as pernas esticadas. Vai sentir a parte de trás das pernas. E só respira. E colando o queixo no peito, devagarzinho na inspiração, vamos subindo o tronco, desenrolando a cabeça. Vamos virar de lado, dobre os joelhos e vamos ficar em pé. Com apoio, se vocês precisarem de apoio. Se não, trazemos o pé de apoio na frente, mãos em cima da coxa e ficamos em pé. Quem precisar de auxílio de cadeira, do sofá, de uma parede, fique pertinho, tá? Aqui a câmera. Em pé. Isso. Isso, em pé, nós vamos juntando os pés, coluna ereta, olhando à frente, um movimento, ombros para cima, para trás e para baixo, enterrando as escápulas lá nas costas, as mãos apontam lá para o chão. Essa é a postura da montanha, Tadasana. É uma postura também de equilíbrio. E a partir dela, com as mãos no quadril, vamos dar um passo com a perna direita lá atrás, caindo com o pé mais na diagonal. Se alinhe com o quadril para frente, procure não. Isso, veja o tamanho do passo que te deixa equilibrado. Vamos dobrar o joelho esquerdo. Soltar os braços ao lado do quadril. Inspirando, os braços sobem pelas laterais. Junta as palmas lá em cima. Se puder, olha para as mãos. Entrelaça os dedos, indicadores para o alto. Postura do guerreiro. Ah, é a nossa. Postura que traz coragem, determinação e fortalecimento, gente. Se você não consegue olhar para suas mãos, olhe para frente. Se você tem muito desequilíbrio, só olhe para frente. Deixe sempre as palmas das mãos coladinhas, ó, os dedos para cima. O indicador para cima, os outros dedos todos entrelaçados. Inspira, estica a perna, volta a cabeça para frente. Na expiração, solta o entrelaço, virando as palmas para fora. Expirando, desce os braços. Volta com cuidado a perna direita ao lado da esquerda. E vamos então dar um passo com a perna esquerda lá atrás também. Veja o passo que você consegue, desde que você fique equilibrado. O quadril ele fica apontando para frente, lá na direção do pé direito. Dobra o joelho direito. E com as mãos ao lado do quadril, palmas para fora. Inspirando, sobe os braços. A cabeça acompanha se puder, junta as palmas, entrelaça os dedos e indicadores para o alto. Guerreiro 1 com a perna direita agora. Respira. Sem trancar a respiração, vamos inspirando. Esticar a perna, voltar a cabeça. Na expiração, virando as palmas para fora, braços descem.
Voltem a perna esquerda. Lembrando sempre, pessoal, todos os movimentos que fazemos com os braços, tem pessoas que ainda estão com algum acometimento nos ombros, mamas, né? Então, sempre buscando o bom senso, subam até onde consegue. Ou, se for necessário, subam os braços pela frente, em vez de subir pelas laterais. Certo? Vejam qual que é o melhor ângulo para sua articulação. E vamos dar movimento nessas articulações. Isso é muito importante. Então, vamos soltar um pouco, ó, os nossos braços agora, os pés na largura do seu quadril. Giramos o tronco para um lado, para o outro. Os braços estão moles. Moles, soltos. Isso é um bom movimento para a gente fazer todos os dias, tá? Ele diminui um pouco aquela agitação da mente. É a postura do elefantinho, essa. Uma das posturas do elefantinho, né? Devagarzinho soltamos os braços. Vamos já nos encaminhando, então, agora para a nossa descida, lá no chão. Então, com os pés na largura do quadril, vamos pela frente do peito, inspirando, subir os braços até lá no alto, na largura dos ombros. Na expiração, vamos inclinar o tronco para frente, dobrando os joelhos, colocando as mãos no chão, solta a cabeça. Com a cabeça solta, tentamos esticar as pernas dentro dos nossos limites, mas sempre incentivando o corpo. Respira, dobra de novo os joelhos, olhando para frente. Vamos trazer o joelho direito no chão, o joelho esquerdo também no chão. Sentem devagarzinho lá no tapete ou na cama, onde você consegue ficar. E vamos deitar. A gente deita fortalecendo também o abdômen, colando o queixo no peito, ó, os joelhos dobrados, pés no chão. Devagarzinho, desenrolando a coluna até chegar com as costas e a cabeça no chão. Vamos, então, afastar os braços nas laterais, formato de cruz. Palmas para baixo, os braços estão na altura dos ombros. Inspira, enche o peito de ar. Na expiração, venha derrubando os joelhos para sua esquerda, a cabeça gira para sua direita. Passa a mão esquerda por cima da perna direita que está em cima, puxe ela para frente da perna que está embaixo, até levar o pé ou o joelho na direção do chão. Solta o peso do braço, deixa ficar lá. Deixa descer, deixa alongar bem essa lateral aqui do glúteo e do quadril. Volte os joelhos juntos e os pés também. Afaste o braço esquerdo na lateral. Inspirando, voltem os joelhos. A cabeça também volta. E na expiração, deixe os joelhos caírem para sua direita. A cabeça gira para a esquerda. Passem a mão direita por cima da perna que está em cima. E puxe essa perna esquerda para frente da perna que está embaixo. Solta o peso do braço e deixa girar. Voltando o braço direito lá na lateral, juntem seus joelhos e seus pés, inspirando os joelhos,
joelhos voltam para o centro, a cabeça também volta. E vamos então trazer os joelhos para o peito, tirem os pés do chão. Abracem as suas coxas por trás. Se puder, entrelace as mãos ou até abraça os cotovelos. Vamos ativar os pés e sem subir a cabeça. Expirando, puxe os joelhos para o peito bem forte. E tenta esticar as pernas. Não vai conseguir esticar as pernas, mas os pés vão ficar tremendo. E esse tremor que a gente quer para que chegue um alongamento lá nas costas. Inspira, dá o máximo, tentando esticar suas pernas e na expiração, solta as pernas, pés no chão. Então, vamos nos preparar para o nosso relaxamento em Shavasana. Se agasalhem, quem quiser uma cobertinha, travesseiros, peguem tudo o que vocês precisarem, esticando as pernas, uma ao lado da outra, pés bem relaxados, o corpo solto. Venham fechando os olhos. Sentindo o seu corpo bem suave no chão. Relaxem os seus pés. Relaxem as suas pernas. Relaxem as costas, os ombros, os braços, soltem a cabeça, o couro cabeludo. Relaxem os olhos. A mandíbula. Relaxem o abdômen, todo o seu corpo. Thank you.
Venho retornando, mexendo os dedos dos pés, mexendo os dedos das mãos, a partir das extremidades, com gentileza com seu corpo, espreguice em braços atrás, pernas e pés, isso, como se você estivesse acabando de despertar. Dobrando os joelhos, os pés no chão. Giramos os joelhos para um lado, para o outro, alongando ainda mais o seu quadril e as suas costas. E girando para um dos lados, empurrando o chão, sente-se numa posição confortável para você. Os olhos ainda fechados, coluna ereta, peito aberto. As mãos sobre as coxas ou unidas em frente ao peito e sentindo essa leveza no seu ser, volte o seu olhar para o seu interior. Perceba a paz que está em você e procure levar essa paz, a sua paz, para os seus dias, para a sua vida e para a vida de quem chega em seu caminho. Com o coração cheio de gratidão por mais um dia de vida, aproveite o seu tempo. Faça os seus dias especiais. Eleve os seus pensamentos, encerrando assim a sua prática. Namastê. Ótima noite a todos e até a próxima aula.